Vamos lá, clã, tô aqui na conta do inscrito, ganhou 65 dólares. E usando o cupom sorte vai pra 91. Bora lá, clã, 91 dólares, fez. Mano, a gente depositou 65, tamo com 68 e já ganhamos 46. Pega. Chama! Mano, essa Galil no CS2 deve estar fortíssima de linda, hein? Essa Galil aqui no CS2 deve estar fortíssima de linda. Qual o probability fair nós pegou? 962. Deve estar fortíssima no CS2, pô. Vou skipar red nas caixas grátis. Good call quem deu a call aí, velho. Vou skipar os red nas caixas grátis. Ah, deu alguns dolinhos, né? Deu alguns dolinhos de brinde aqui, ó. Agora nós vem aqui, toma mais uma caixa aquário. Eu gostei dessa caixa. Ai. 13. Tá. Mais 22, fé. Go! MP9 Hipnotic, quanto que ela tava custando mesmo, clã? 10. Mais uma. Ai, esse é abalo. Deixa eu ver quanto que a gente ganhou no total, então, ó. Chegou a Galil, 46. 46 com mais 13, com mais 10, com mais 8. 70 e tantos, velho. Foi good. Agora a questão é, aqui já tá legal, né? Ganhamos uma Galil bonita pra ele. R$216 e essa Galil vem aí numa crescente de preço, hein? R$200. A questão é, aprimora? Aprimora? Mano, ele mandou uma mensagem pra mim querendo uma M4 Print Stream, velho. Foda! É que a M4 Print Stream mais barata é $200. E ele falou ou qualquer luva. Eu acho a luva mais interessante a gente tentar, viu? A gente já garantiu ali a Galil, né? Feito. Dá pra gente tentar fazer o profit. Ele quer uma luva. Então toma a luva aí. É a luva que tu quer? Então pega a luva, toma. Ganhamos então Galil, a luva, a MP9 que não vai ter e vai dar pra trocar por outra. Chama! Isso se chama csgo.net, cupom sorte, capito. Deixa eu pegar essa 5-7. Mano, na moral, pegar uma parada da hora pra ele aqui, né, velho? Pegar uma... USP de Traitor. Tá lá. Profit lindo, né, clã? Profit lindo que fala, velho. Profit lindo. 65 dólares virou a Galil de 46, mais a luva de 53, mais a 5-7 de 13, mais a USP de 19. Profit lindo, velho. Profit lindo. CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus. 65 virou tudo isso que vocês viram. Não fiz o cálculo ainda de quanto que deu, mas a gente vai fazer o cálculo daqui a pouco. Na hora que chegar tudo, a gente vai fazer o cálculo geral aqui. Deixa eu ver o inv dele. Ele já tem faca, uma Talon. A USP dele a gente melhorou. A Galil dele a gente melhorou. E a luva dele manteve. A luva dele manteve mais ou menos. Ó, mas aqui por cima, clã. Se a gente fizer um cálculo só aqui, ó, já tem R$216 mais R$282 mais R$97. Só aqui já tem quase R$600, velho. Aqui a gente já tem 113 dólares e ainda falta chegar a 5-7, mano. E a gente depositou 65 pra ele. Foi bom demais. A luva veio bem desgastada, porém com float de field tested, né? 0,39. Field tested, praticamente. Isso é csgo.net, isso é cupom sorte. Guys, na moral, gostei dessa caixinha nova. Dessa caixa Aquarium. Achei ela bem da interessante, velho. O que vocês acharam, clã? Hoje eu já abri bastante dela. Reage ao vídeo que o CS postou. Oficial? Vamos ver. É o fone, né? Ok. Caralho. Olha as skinzinhas na parede. Olha as skins na parede. Só coisa linda.
Chama! Caralho, que foda! Nossa, só em exposição. Eita, vão roubar as skins tudo! Vão roubar as skins tudo! Eita, porra! Vão roubar tudo! Caralho! Ó a Blaze! Ó a Blaze! Aí a Desert Hydra! Alp Desert Hydra! Carambit! Blue Jam! Caralho, que foda! Ok, ok. O que mais que eles estão querendo? Caralho! Caralho, uma paredola dessa, hein? Quem aí queria ter uma paredola dessa, hein? E chegou a polícia! Chegou a polícia! Chegou a polícia! Agora fodeu! Get back! Mete o pé! Ele falou, mete o pé! Coisa linda, velho. Ih, CT, tudo sem skin. Aqui já perderam já. Mano, na moral. Quem aí assistiria um filme do CS? Tipo, se lançasse na Netflix o filme do CS. Tipo, de alguma parada assim de roubo a banco, alguma coisa do tipo, sei lá. De refém, tá ligado? Ia ser muito louco, velho. Tá maluco? Tipo, um bagulho assim de refém, que o CT teria que salvar a vida de alguém lá. Mano, ia ser muito louco! Drop your weapon! Do it now! Yeah. Ok. E morreu. Attacking. Toma. Então toma. Come on! Pera. Aqui nós tá torcendo. Ih, morreu. Aqui nós tava torcendo pros scammers sair vivo? Caralho, mané. Isso aqui ficou muito bom, mano. Puta que pariu. Quem fez isso aqui tá de parabéns, Mango Duke. Puta que pariu. Muito bom, Mango Duke. Muito bom, meu queridão. Muito bom. Muito bom mesmo. Aí, ó. Love you. Caralho, mano. Caralho, esse Twitter aqui deve ser muito bom. Já botei pra seguir aqui, ó. Chama. Fortíssimo esse maluco aqui, tá... Ai. Só umas edições milionárias aqui, velho. Aí, a festa do Ano Novo Chinês, ó. Só a galera do CS, ó. Só a galera do CS na festa do Ano Novo Chinês. Caralho, só edit absurda, viu? Só edit absurda. Esse cara aqui é brabo. O cara aqui é brabo, velho. Mango Duke. Conteúdo lindo, Mango Duque. Conteúdo lindo. Fica com Deus. Aí, clã. Chegou mais R$78. Isso significa que o profit na conta do inscrito foi de R$673 em dólares. $128, um profit feito a partir de $68. Então a gente... $65, perdão. Então a gente fez R$341, mais ou menos virar R$673. Profit good, profit bom, profit lindo. Claro, graças ao cupom SORTE,
que te dá 40% de bônus no depósito. Guys, eu não vou inspecionar essas skins no CS2. Por quê? Porque mó trampo sair da minha Steam, entrar. Mas eu posso inspecionar no CSGO. Galil. Mano, essa Galil deve estar muito louca no CS2, velho. Agora eu fiquei curioso. Na moral, agora eu fiquei curioso, velho. Deve estar muito louca, velho. A luva que ela veio bem desgastada, porém, tá igual uma Field Tested, porque o float tá muito semelhante. A USP. Nossa, essa USP deve estar louca também lá no CS2, velho. Porra, agora eu fiquei curiosão, mané. Vamos dar uma olhada lá, foda-se. Vamos, foda-se, vamos. Vamos. Ah, caguei, velho. Ó, a Galil. Bonita, bonita. Bonito, o azul parece que tá dando um... Né? Coisa linda, coisa linda. Ficou da hora. Olha a luva dele, mané. Bonita, hein? Ficou da hora, tá? Ok, ok. Ficou... Caralho, essa USP aí a mais, viu? Ficou muito linda, tá? Caralho, esses adesivos aí no... Olha a USP. Olha a USP. Agora a 5-7. Ali. Ó a 5-7. Ficou da hora também, hein? Linda, tá? Aí, ó, coisa linda também, velho, show, show. Então, clã, conseguimos fazer esse profit monstro, é, pra ser sincero com vocês, me surpreendi com a luva e me surpreendi com a USP, foram as duas que eu me surpreendi. A Galil eu achei bonita, mas achei muito semelhante à do CSGO, do CSGO normal, então gostei também, obviamente, se eu gostei do CSGO, gostei lá também. E a 5-7 eu gostei também, então pegamos 4 skins que eu achei muito show de bola, velho. Obviamente, usando o cupom SORTE no CSGO.net pra meter esse profitaço lindo na conta do inscrito. Esqueça tudo, CSGO.net, cupom SORTE.